luz para brilhar, para nos proteger. Nossa Senhora do amanhecer, luz para brilhar, para nos proteger. Quero ouvir. Muito obrigada a todos. Eu pedi a Suelen, cantora, para fazer uma lembrança aí a duas pessoas que... Linda. A duas pessoas que não estão nesse plano, mas com certeza estão aqui. Em espírito. Por favor, Su. Pode falar. A primeira música vai pra voz ainda. Eu navegarei no oceano do espírito, do espírito, e ali Deus do meu amor. Todo mundo canta comigo assim. Espírito, Espírito, ó Espírito que desce como... Então, como eu estava falando, é o seguinte, nós estamos hoje reunidos, parentes, amigos, irmãos de fé, pai e mãe de fé. Então, nós estamos hoje aqui para celebrar a união da Michele e do Fábio. Para mim, é uma honra muito grande de estar aqui hoje como a mãe espiritual da casa, a mãe espiritual da Michele, e vamos dizer do Fábio também, né, Fábio? Não fica muito longe, né? E, então, para mim, isso foi uma benção, uma gratificação muito, muito boa, da Michele querer casar na Umbanda, porque aquelas pessoas que não sabem, a Umbanda, ela faz casamento, ela faz batizado, enfim, é a lei, não é? É a lei. Então, por isso que nós estamos aqui hoje, para celebrar o casamento desses filhos meus, né? Falo isso de orgulho, né? E vamos pedir, então, a nosso pai, ao nosso Pai Oxalá, que é nosso Deus, nossos orixás, para abençoar esse casal, para que nosso Pai derrame as bênçãos sobre eles dois, que nosso Pai maior o abençoe nessa vida, não é? O início do namoro, do noivado e agora o casamento, e que Deus permita esse casal, que isso aí vai durar por muitos e muitos anos, se Deus quiser. Então, antes da gente celebrar, eu gostaria de pedir a todos que ficassem em pé. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo mal. Pois Teu é o reino, Teu é o poder, e Tu és a glória para todo sempre, que assim seja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa passagem, que assim seja, meu Pai. A união das velas. Até este momento, a vida de cada qual era como a chama de cada uma das velas. Cada qual iluminando um caminho separado,
mas a partir da união das mesmas, suas vidas deveriam fundir-se e transformar-se também em uma única vida. Não serão mais duas luzes a iluminar caminhos diferentes, mas sim uma única luz a iluminar o caminho de ambos. E dos frutos dessa união, e quando uma dessas chamas, por vontade divina, se apagar, restará a chama remanescente, o dever de cuidar de tudo aquilo que criarem juntos, com respeito e amor, as coisas sagradas da religião que os une, diante do altar de Oxalá e da sagrada lei da Umbanda. É o que nós vimos agora, ele acabou de ler. É, aqui são duas velas, né? Duas chamas, uma aqui e outra chama aqui. Quando nós unimos essa chama, ela vai ficar o quê? É uma chama só. É a vida de vocês daqui para frente. É um só, não mais dois como era. Entendeu? Isso é a lei de nosso Pachalá. É, quando dois casais se unem, então nós não pensamos, a Michelle não vai pensar na vida dela só. O Fábio não vai pensar na sua vida sozinho, mas não, agora são dois. Então um tem que prestar ao outro, tem que estar unido como Deus nos uniu, como Deus nos uniu, vocês estão unindo vocês. Vocês têm que ser como essa vela, essa chama, tá? É uma chama só, não é? Então, é onde nós dedicamos a nossa fé, tá? É a nossa humildade, tá? Ou a nossa, enfim, tudo aquilo que nós plantamos, nós vamos colher. Então, aí o que que a Michelle fez? O que que você plantou, Michelle? Ótimas colheitas. Pois é, plantou amor, não é? O Fábio também plantou o quê? O amor, a união, a força e a fé. Então, eu acho que é assim, Deus nos uniu. E quem são os homens para nos unir? Para nos desunir, não é? Então, vocês estão unidos na força do nosso Deus, na força do nosso Pai Xalá, na força da sua mãe Yassã, na força do nosso Pai Ogum, que é seu pai. Então, gente, vocês lembrem bem dessa chama, em alguma dificuldade que a gente passa na vida, porque todos nós passamos dificuldade, como não? É a vida, não é? Temos as nossas dificuldades, mas também nós temos nossas bênçãos, não é? É só quando chegar as dificuldades, lembra do que foi dito, lembra dessa chama e clama ao nosso Pai, não é? Nosso Pai Oxalá, que é Deus, que é Jesus, para aqueles que não sabem quem é Pai Oxalá, e peça força, peça coragem, peça que nosso Pai segure vocês até quando Deus falar, agora chegou. É isso que nós estamos aqui, não é para fazer um casamento hoje e desmanchar amanhã, não. Vocês estão perante a Deus. Se todo mundo pensasse assim, não tinha tanto casamento desfeito, não é? Por quê? Hoje Deus une, amanhã as pessoas mesmo desunem. Então, para que pensou, que levou a nossa Pai Oxalá para abençoar o casamento, não é? Então, Fábio, Michele, é o que a mãe deseja a vocês dois, tá? É, multiplicar, multiplicar e multiplicar, não é? E que Deus abençoe vocês. Essa chama que vocês estão vendo aqui, eu vou apagar agora. E vocês, cada um, vai levar uma dessas velas para casa de vocês. Na dificuldade que tiver, qualquer dificuldade, porque todo casamento tem suas dificuldades. Não tem um para dizer que é maravilhoso, que sempre tem, às vezes, alguma coisinha. Vocês acendem essa vela e peçam misericórdia. Peça para Deus abençoar, peça para Deus tirar toda coisa negativa que vem atrapalhar o caminho de vocês. Porque não vão atrapalhar, porque vocês estão sendo abençoados por Deus. Tá bom, Michele? Fábio? Tá vendo que eu não esqueci seu nome, hein? Suas mãos. Que nosso Pai maior abençoe esse casal, dando a sua força, dando o seu axé.
essa vida se multiplique em dois, em três, em quatro, e assim vai. Um só, mãe. Um só? Um só, um só é muito pouco. Tem que ser pelo menos dois. Um só. Não, já Deus é quem sabe. Já tem a Anitta. Mas a Anitta, quero ver vindo aí. Que Deus abençoe. Pode segurar nas mãos. Então, gente, isso aqui é um ritual da Umbanda, tá? É que nosso Pai, Oxalá, te reconheça, te abençoe, na força de nosso Pai maior, Olorim, Olorim, Ifá, que te abençoe, Michele, na lei de nosso Pai, Oxalá. Fábio, na força de nosso Pai Oxalá, Olorum, Ifá, te abençoe e te reconhece como esse filho dele. Agora, como vocês... Como nossa vida é maravilhosa, graças a Deus, né? Nossa vida é linda, não podemos reclamar, né? Da nossa vida, né? Maravilhosa. E vocês vão ter que tomar um pouquinho do amargo, que esse amargo, ele representa as nossas dificuldades, tá? Esse amargo é o amargo da vida, né? Então vocês vão tomar esse amargo agora. Na força de nosso Pai maior, na força de nosso Pai Olorum, Ifá, abençoando essa bebida, meu Pai, para que eles possam se transformar hoje na amargura e amanhã na doçura. Então eu gostaria que a Michele tomasse um pouco, não precisa tomar muito, tá? É um cálicezinho. Você vai experimentar também na força do nosso Pai, Oxalá, Olorum, Ifá. Esse vinho doce, muito doce, tá? Que é para suas vidas se transformar hoje na amargura, amanhã na amargura e depois na doçura. Então você vai experimentar a amargura e a vida que todo mundo tem. Eu tenho, todo mundo tem. Agora, meu povo, é a doçura. A doçura é muito bom, não é? Se a gente tivesse a nossa vida sempre doce, que maravilha que não seria, né? Se a gente tivesse a nossa vida tudo maravilhoso, não é? Com a doçura, com o amor, com o carinho, é muito bom. Isso eu acho que ninguém vai falar o contrário, né? Que é muito bom a gente ter a nossa vida tranquila, nossa vida
seguro na mão de Deus, seguro na mão dos nossos orixás, para que a gente possa ter uma convivência boa com nossos filhos, com o marido, com a família, com os amigos. Então, para a gente ter tudo isso, a gente tem que passar pela doçura. Porque essa pessoa que é amarga, ela nunca vai ter uma doçura. Nunca. Então, Michele, prove a doçura que nosso pai Oxalá mandou para você. Sabe? Não sei falar mais nada, né? O primeiro cálice é de uma bebida amarga, a segunda é de uma bebida doce. A doçura dessa bebida fez desaparecer o amargor da outra. Da mesma maneira, vocês serão capazes de superar os reveses da vida, enquanto puderem se amar com fidelidade de afeto, se olharem nos olhos e sorrirem um para o outro. Olhem-se nos olhos. Vocês deverão sempre estarem dispostos, como neste momento, a olharem-se nos olhos. Quando enfrentarem as asperezas dos caminhos da vida, aprendam, meus filhos, que tudo é mais fácil numa jornada. Quando o trabalho é feito com harmonia e amor, e quando nós podemos olhar-nos e sorrirmos com sinceridade das dificuldades superadas. Olhando-se nos olhos, será sempre mais fácil um melhor entendimento. E o entendimento é que faz um bom casamento.
Hoje estou aqui, acabou que você pega, para abençoar a união de vocês dois. Que nosso Pai Oxalá, nosso Pai Maior, nosso Pai Guerreiro, que lhe dê muita, muita força, que lhe traga muita paz, que lhe traga alegria, como o cavalo já falou, mas eu vou repetir de novo. Que traga alegria cada vez mais na vida de vocês dois. Que, meus filhos, hoje é um grande dia, tanto para vocês, quanto para as pessoas, para os amigos, para a família, né? Então, hoje é um dia de festa, é um dia de alegria, de festa, de satisfação, um dia de harmonia. Hoje está todo mundo na harmonia. Né? Então que essa harmonia ela não fica só em vocês, mas se estenda para todo o povo que está aqui, para todos os filhos, para todos os parentes, amigos, que essa união, que nosso Pai Maior, que nossos orixás, nossa mãe Iansã, nosso Pai Ogum Guerreiro, Ogunhê, meu Pai, abençoar a cada minuto, a cada momento da vida de vocês, viu, meus filhos? Eu não tenho muito o que dizer, certo? Mas eu só peço a nosso Pai Maior que dê muitas forças a vocês. O caminho de vocês está aberto. É só andar, é só buscar, é só meditar que vocês vão encontrar o que vocês querem. No caminhar da vida de vocês, hoje vocês estão dando o primeiro passo, tá? Tem muita coisa para vocês encontrar, coisas boas, coisas que vai preencher esse coração de vocês dois, certo? E eu vou falar mais ainda, ainda quero fazer o batizado do Bacurizinho. Tá bom, minha filha? Tá bom. Tá bom, ainda quero fazer o batizado do Curumizinho. Tá bom. Né, minha filha? Então, minha filha, vamos abençoar, então, as alianças. Que nosso Pai Poderoso, tá dando a vez.
Abençoe esse casal, meu Pai. Dentro da sua lei, dentro do seu caminho, abençoe esses dois jovens que estão se unindo hoje, dando a sua força e a sua força, a sua coragem e a sua união. Que nossa mãe Inhaçã protege esse casal. Nosso pai Ogum o protege esse casal, para que ele sempre, sempre esteja no caminho que eles escolheram. Que cada um escolher um caminho, cada um de nós escolhemos o caminho que nós temos a seguir. E esses dois filhos escolheram o caminho da Umbanda. Então, se escolher o caminho da Umbanda, siga. Siga, que vocês só vão encontrar paz, alegria e felicidade. É o que a Umbanda esse traga para você, é isso. É alegria, paz e felicidade. Michele, Fábio, na força de Deus, na força de todas as entidades que vocês já passaram, vocês estão sendo abençoados. E eu queria falar mais alguma coisa. Eu sei que se vocês estão aqui hoje, é porque vocês escolheram esse caminho. É porque vocês, o Fábio escolheu a Michele e a Michele escolheu o Fábio. Nada é de propósito. Nada é de propósito. Deus pôs um ao outro no caminho, não é? Então, é uma pergunta que às vezes a gente nem precisa perguntar. É de livre, espontânea vontade essa união com a Michele? Sim. Michele, é de livre, espontânea vontade essa união que Deus está te dando? Sim. Sim. Então, na lei de Deus, eu vou abençoar as alianças. E tem também a oração dos noivos, que não foi lido. Foi lido? Não. Então, eu vou pôr as alianças no dedo de vocês. E vocês vão ouvir a oração dos noivos, tá bom? Que Deus o abençoe. Fábio, olha bem para os olhos da Michele. É outra? É que tá tão grande. Ah, essa é a minha. Essa é a sua. Acabou que não sabe essas coisas, não. Olha bem para os olhos da Michele. E tu vai falar aquilo que vem do dentro do teu coração. Certo? Não vou dizer, é tu que vai dizer. É tu que tá casando. Não é? Michele, receba essa aliança. Ah, você decorou. Como prova do meu irmão. Você decorou. Não tem problema, você não decorou. Ainda falta mais palavras. Ainda falta mais. Na saúde, na doença, na pobreza e na riqueza. Na alegria. Na alegria e na tristeza. Isso. E o que mais? Não sei. O que mais? Fala o que vem de dentro do teu coração. Fábio, a gente já passou muitos momentos, só a gente sabe o que a gente viveu e a gente sabe o que a gente plantou e o que a gente está colhendo agora. Eu peço que você receba essa aliança em sinal de todo o meu amor, companheirismo que a gente tem e eu prometo ter sempre a você. Vocês prestem bem atenção nessa oração. Oração ao casamento. Oxalá, meu Pai, hoje não peço apenas pela Michele e pelo Fábio, mas por todos os casais da Terra. O casamento é instituição sagrada, até o momento, ainda não compreendida por um número significativo de corações que adentram as portas sublimes, transfigurando-se, algumas vezes em tabernáculos de egoísmo,
e onde as paixões salientam apenas a importância dos corpos em detrimento das almas. Peço, meu Pai Oxalá, abençoa os homens que aceitam o compromisso do casamento para que compreendam a importância do sentimento feminino e cresçam com ele, suavizando assim a praticidade fria da sua própria natureza. Peço pelas mulheres, meu Pai, que mesmo ostentando diplomas e capacidades indiscutíveis a tarefas múltiplas, uma vez desposadas, não ouvidem dos compromissos sagrados da edificação familiar através da maternidade e da dedicação ao lar que vem de construir. Ambos são forças que se conjugam e se completam no Instituto da Vida, abrindo portas a edificações humanas de valor incalculável. Sem o esforço do homem e da mulher na busca da construção conjunta do lar onde se abrigam e onde acolhem filhos e obras veneráveis, o mundo seria invariável cenário de promiscuidade e dor, prevalecendo ainda e sempre do instinto animal, depreciativo e destruidor por sobre o afeto elevado, a razão e a civilidade. Rogo, abençoa hoje, Senhor, o Fábio e a Michele, derramando sobre eles a tua bênção e o teu amor. Desperta no coração de ambos o sentimento de responsabilidade de um para com o outro e também para com a própria união. Que a nobreza, a tolerância, a generosidade e a fraternidade imperem sobre tudo, em todas as uniões, abrindo campo ao diálogo e à compreensão e moldando assim os verdadeiros laços do amor. Que a abnegação e a renúncia, alegremente estendidas, sejam praticadas pelo casal em nome da paz e da harmonia conjugal, para que o lar seja campo de esperança e oportunidade de realização e felicidade. Afasta da Michele e do Fábio a discórdia, a desavença, o desamor e a indiferença. Que teu amor seja parâmetro e luz para qualquer ocasião, auxiliando a que a união conjugal terrena se sedimente em moldes mais elevados de harmonia, vida e progresso para hoje e sempre. Paz é o símbolo do amor. Esse símbolo você vai carregar com ele. Vê, minha filha? Na força do nosso Pai. Abençoe, meu Pai. A sua fé. Dê a sua força. O céu cheio. Força do Deus Todo-Poderoso. Vem me segurar por mim? Luciano. É o símbolo do amor, é o símbolo da paz. É a paz que nós estamos precisando ultimamente nessa terra. Né? Então, você vai carregar consigo essa paz, para que você tenha sempre contigo a paz, a alegria e o amor. Tem. Então, nós já fizemos na lei da nossa Umbanda tudo o que tinha que ser feito, né? Então, tem essa palavra, né? Se considere casados em nome de Deus. Sim, nosso Pai. Tem a parte boa, né, filha? Quer beijar a noiva? Tem isso? É, agora o noivo já pode beijar a noiva. Pode beijar a noiva. E eu gostaria de uma salva de palmas para os noivos, né, gente? Alegria.
Tiro lá agora. Tá bem. Mas depois eu posso fazer tudo, mas você me fez. Seu pai. Você me fez. Fica bem. Obrigada. Oi. Obrigada. Linda cerimônia. Obrigada, tia. Só faz um minuto, só. Falei que ia dar certo? Não falei que ia dar certo? Deu certo. Acabou a cerimônia. Seja um suco. Para de chorar. Para de chorar. Para. Achei um gato. Tem um monte aí. Deu fácil. Seja super feliz. Mais ainda. Tá? Mais ainda. Vocês merecem. Tá? A graça da família, tá com o pai do pai. Rainha, vem última chamada. Um! Vai ser agora. Vai ser agora. Casada não vale. Vou voltar.
menos forte. Roberta! Roberta! O noivo eu já tenho! Também precisa jogar um buquê. Não! Porque tem algumas pessoas que são falhadas. E vai ser jogado um buquê. Pra ver se alguma. Se esses caras ficarem. A pedido do Dirceu foi, viu? É, mas não vai falar, mas. Então, cadê os homens? Começa aí. Eu vou! É, eu vou. Vai lá. Mas se você pegar esse buquê, vai dar pau. Não, vai dar brinco. Não! Vai! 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 Joga as armas pra lá, faz um samba. Pra te levar no ilê, pra te lembrar do Badauê, pra te lembrar de lá. Isso é pra te levar no meu terreiro, pra te levar no candomblé, pra te levar no altar. Isso é pra te levar na fé. Deus é brasileiro, muito obrigado, axé. Ilumina o mirim, Orubilá. Estrada que vem a cota é uma
leme. Quem tem santo é que entende. Quanto mais pra quem tem algum missão e paz. Quanto mais pra quem tem ideias e os orixás. Quanto mais tem algum missão e paz. Quanto mais pra quem tem ideias e os orixás. Joga as armas pra lá. Joga, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá, traz orquestra. Joga as armas pra lá, joga, joga as armas pra lá. Joga as armas pra lá, faz.